Camilo Castelo Branco, escritor português. Judy Garland, atriz norte-americana. Ernest Hemingway, escritor norte-americano. Alberto Santos Dumont, inventor brasileiro. Sêneca, filósofo romano. Getúlio Vargas, político brasileiro. Stefan Zweig, escritor judeu-austríaco. Todas essas pessoas famosas que foram apresentadas têm algo em comum. Foram suicidas. Fugiram da vida, dos seus problemas, das suas dores. Infelizmente, isso tem acontecido numa escala progressiva na história humana. Nunca, como na atualidade, as pessoas se matam tanto. O suicídio está se constituindo numa verdadeira epidemia, envolvendo o mundo todo. Em todos os países, há aqueles que acham que podem fugir de seus problemas através do suicídio. Perto de 1 milhão de pessoas suicidam-se hoje. Para termos uma ideia quanto à gravidade desse problema, hoje há mais mortes por suicídio do que na violência urbana, do que em acidentes de trânsito. A coisa vai num crescendo, as pessoas querem simplesmente fugir da vida, fugir de seus problemas. E acabam, infelizmente, mergulhando em sofrimentos muito acentuados. A coisa é por aí. Uma pergunta que podemos fazer é: vale a pena suicidar-se? Fugir dos problemas através da porta do suicídio é uma coisa para pensar. Mas o suicida, é lógico, não pensa nisso. Ele quer simplesmente furtar-se aos seus problemas. Então, para ele, é uma porta que se abre, ele não está cogitando o que vai acontecer com ele. Seria bom que pensasse, porque na verdade vai acontecer alguma coisa, já que ele pode eliminar o corpo, mas não elimina a alma. A alma é imortal e vai colher as consequências. É interessante observar que as religiões, de um modo geral, são unânimes em dizer que o suicida vai sofrer no mundo espiritual. Todas as religiões falam a mesma coisa. Dentro do movimento católico, evangélico, as sanções para o suicida são terríveis. Vai parar no inferno, vai enfrentar tormentos infernais, vai sofrer muito. Mas devemos levar em consideração o fato de que o suicida não se preocupa muito com isso, porque essas ideias são um tanto fantasiosas, um tanto ainda distanciadas da realidade, baseadas naquela ideia do fogo eterno, de tormentos, diabo, a figura do demônio lá acicatando o suicida. Há algumas sanções para o suicida aqui na Terra. O suicida não tem direito, por exemplo, a orações, a uma missa em seu benefício, porque ele vai parar no inferno mesmo, e consequentemente não adianta orar por ele, porque ele de lá não vai sair. Então, o que eu quero dizer é que essas ideias todas, elas são baseadas muito em especulações teológicas. Não tem uma ideia a respeito do que vai acontecer realmente com o suicida. Por isso é que o pessoal não dá muita bola, aqueles que estão com a ideia de fugir da vida pela porta falsa do suicídio, não estão pensando muito no que vai acontecer, não. Eles querem realmente fugir. E admitindo a maior parte que simplesmente a coisa vai terminar por aí. Agora, onde é que entra o espiritismo nessa história? O espiritismo também nos fala que o suicídio é uma porta falsa, que apenas vai nos precipitar em sofrimentos mil vezes acentuados. Mas há um detalhe, o espiritismo não é especulativo. Essa é a grande diferença da doutrina espírita. Ele não fala de especulação. Allan Kardec, o codificador da doutrina espírita, nos trouxe os rudimentos do espiritismo, né, que estão todos contidos no livro, na obra máxima da doutrina espírita, que é o Livro dos Espíritos. Ele fez estudos a respeito do assunto. E Kardec usava, no contato com o mundo espiritual, através de médiuns, ele usava um critério muito interessante que ele chamava de controle universal das manifestações. Ele não se dava simplesmente por satisfeito recebendo informação de um médium sobre a vida espiritual. Não, ele fazia a mesma pergunta a vários médiuns e ele coletava as respostas para ver se havia concordância entre as respostas e, consequentemente, havendo concordância, ele podia considerar que havia uma realidade naquelas informações que vinham da espiritualidade, porque eram informações confirmadas por vários médiuns. E Kardec, em O Céu e o Inferno, um estudo que ele faz
a respeito da vida espiritual, nesse estudo, na segunda parte, ele apresenta 60 manifestações de espíritos desencarnados. E ele faz um estudo a respeito dessas manifestações. E ele selecionou algumas de suicidas, espíritos de suicidas que se manifestam no processo mediúnico, dentro desse controle exercido por Kardec, e eles vêm falar das suas conclusões com relação ao suicídio, o que aconteceu com eles, enfim. E é uma coisa impressionante, porque todos esses espíritos são unânimes em dizer que eles tiveram uma grande surpresa. Em primeiro lugar, vendo que a morte não acabou com eles, eles continuaram a viver. Em segundo lugar, o fato de que eles estavam sofrendo muito mais no mundo espiritual do que aqui na Terra. A demonstrar que não vale a pena fugir do sofrimento, porque o suicídio apenas nos mergulhará em sofrimentos mil vezes acentuados. Nós temos, além dessas experiências que são relatadas por Kardec, no livro O Céu e o Inferno, nós temos uma outra experiência notável, muito interessante e importante, que é a experiência de Camilo Castelo Branco. Foi um grande escritor português, um dos mais notáveis de Portugal, uma literatura maravilhosa. Escreveu livros famosos como Amor de Perdição, Amor de Salvação. Pois bem, Camilo Castelo Branco, ele foi um suicida. Na idade já provérbida, avançada, ele enfrentou dificuldades financeiras, ele teve problemas com a família, ele começou com um problema sério de visão que o estava enceguecendo. Então ele chegou à conclusão de que não valia a pena continuar a viver. Simplesmente pegou uma espingarda, deu um tiro na cabeça e matou-se. Algumas décadas mais tarde, isso aconteceu no século XVIII, no século XX, no início do século ele começou a se manifestar através de uma médium espírita no Rio de Janeiro, Ivone Pereira, e por seu intermédio ele acabou transmitindo o que ele chama de Memórias de um Suicida, um livro onde ele descreve o que aconteceu com ele após o suicídio. É um livro impressionante. Quem lê esse livro não vai mais pensar em se matar. Ele é uma verdadeira vacina contra o suicídio. Camilo fala que o sofrimento do suicida é tão grande que não há sofrimento na Terra que se compare. Não há nada comparável na Terra. Ele supera em muito o maior sofrimento da Terra. E ele vai contando o que aconteceu com ele, as suas experiências, a dificuldade que ele teve de retornar ao mundo espiritual. O cadáver foi sepultado, ele foi junto com o cadáver, continuava ligado ao corpo. Quando ele se desliga, ele vai para uma região de sofrimento no mundo espiritual, onde os suicidas, por afinidade, tendem a se aglomerar. Eles chamam aquilo de Vale dos Suicidas. Sofreu muito, enfrentou muitos problemas. E realmente é um livro que faz a gente pensar. Eu sempre digo para as pessoas, se você tem vontade de ter uma ideia sobre o que é o suicídio, leia esse livro. Ele é um livro pesado, denso, mas vale a pena. Porque o livro nos dá uma ideia muito clara de que não vale a pena fugir da vida pela porta do suicídio. E tem coisas importantes que a gente nem sempre leva em consideração, o próprio suicida não pensa nisso, a questão da família. O sofrimento que vai ser imposto à família, as dificuldades que vão surgir, os problemas de adaptação a uma nova situação, a aceitação do suicídio. E Camilo ele relata um episódio que é para se pensar também. Ele conta o seguinte, que havia um empresário português, que também se suicidou. Sofreu muito no mundo espiritual, enfrentou muitos problemas, né? Tudo típico do suicídio. Finalmente ele foi socorrido, levado para uma instituição, atendido em suas necessidades, se equilibrou. E quando ele se sentiu melhor, isso depois de um largo estágio lá de recuperação, quando ele se sentiu melhor, ele quis fazer uma visita para a família. Pensou, insistiu que a família de portugueses, família em Lisboa, ele insistiu muito com os mentores espirituais da instituição onde ele estava, pedindo que ele queria visitar a família, e sempre ele negava. Não, que não era conveniente, que ele não devia ir. Até que depois de muita insistência, os mentores espirituais entenderam que era chegado o momento dele saber o que estava acontecendo realmente com a sua família. Ele teve autorização, ele vai visitar a família. E quando ele chega, ele teve uma decepção terrível.
Simplesmente a sua esposa havia se transformado numa cafetina, uma agenciadora de encontros amorosos. A filha tinha se prostituído e o filho estava preso, porque ele desenvolvera atividades como ladrão. Então, de repente, ele percebeu que ele era o esteio da família. Ele estava ali para cuidar da família. Porque todos os seus familiares, tanto a esposa quanto os dois filhos, não tinham a maturidade necessária para enfrentar as agruras da vida sozinhos. Ele era o esteio. Mas, de repente, o esteio fugiu. Então, o que acontece? Além do problema do suicídio, dos desajustes provocados pelo suicídio, ele assumia agora o encargo de cuidar da família. Ele tinha uma responsabilidade maior ainda, porque não foi só o mal que ele fez a ele, foi todo o mal que ele fez à família. Então, isso são assuntos abordados por Camilo Castelo Branco no livro Memórias de um Suicida, que deve merecer a nossa atenção. Eu entendo que é muito pertinente o estudo que ele faz, e se eu pudesse aconselhar a pessoa que está pensando em se matar, se eu pudesse aconselhar, eu falo, olha, você leia primeiro esse livro, depois você chegue à conclusão do que deve fazer. Mas não é apenas Memórias de um Suicida, não. Nós temos muitos livros atualmente na Seara Espírita, baseados em informações da espiritualidade, que nos dão, assim, uma visão muito clara, muito objetiva do que é a situação do suicida, para que ele possa se convencer de que não vale a pena. Eu mesmo tenho um livro, Suicídio, Tudo o que Você Precisa Saber. Esse livro já foi vertido para vários idiomas. Ele foi vertido para o italiano, o inglês, o francês, o espanhol, o finlandês, o polonês e o russo. Puxa, tradução para tantos idiomas europeus? Sim, porque isso foi a pedido de nossos confrades da Europa, porque o suicídio na Europa é epidêmico, é uma epidemia também, ele vem crescendo proporcionalmente e é uma coisa assustadora. Então os nossos confrades da Europa entendem que nós precisamos dar um jeito de esclarecer a população, mostrar às pessoas o que é o suicídio. Não é uma brincadeira, que é um gesto de fuga muito complicado, em que a pessoa vai sofrer consequências funestas. O livro Memórias de um Suicida é um tratado sobre o suicídio. É um livro pesado, denso, às vezes a pessoa tem dificuldade até para ler, em perto de 700 páginas. Já o Espiritismo, o Suicídio, Tudo o que Você Precisa Saber, é um livro que eu procurei fazer uma cartilha mostrando as causas, as consequências, o que acontece com o suicida, processo reencarnatório, uma série de situações que o suicida fatalmente vai enfrentar e que ele precisa saber disso para avaliar se vale a pena fugir da vida. O Espiritismo nos diz que vale a pena você enfrentar a vida, enfrentar os seus problemas, levar adiante as suas experiências, jamais pensar em fugir da vida, que apenas vai precipitar-se em sofrimentos mil vezes acentuados. Uma questão importante que nós devemos cogitar para que possamos entender um pouco a inconveniência do suicídio é a questão do corpo espiritual. Nós temos um corpo espiritual que no Espiritismo chamamos de perispírito. É o veículo de manifestação do espírito no plano onde ele atua. Enquanto no plano espiritual nós nos movimentamos no nosso perispírito. Quando o médium vidente diz, eu estou vendo o espírito do senhor fulano, está vendo o senhor fulano no seu corpo espiritual, que é o perispírito. E quando nós reencarnamos, nós nos ligamos ao corpo através do perispírito. Por isso fala-se que o ser humano é composto de três partes. É o espírito, que é o ser pensante, é o perispírito, que é o veículo intermediário, e é o corpo físico. Agora, o que acontece? Tudo que nós fazemos repercute no perispírito. O que fazem para nós, não. Se alguém pegar um revólver e me der um tiro no peito e eu vier a desencarnar, o meu perispírito não será atingido. Porque o meu perispírito só poderá ser atingido por uma ação consciente da minha vontade. Se eu pegar um revólver e der um tiro no peito, o meu perispírito será atingido se eu morrer. Irei para o mundo espiritual com um ferimento no perispírito. Vou sofrer muito no mundo espiritual, vou enfrentar problemas sérios relacionados com suicídio. E o detalhe, quando eu for atendido numa instituição socorrista do mundo espiritual, todo mundo vai ser socorrido, o suicida não vai ficar
na eternidade, no sofrimento, né? Todo mundo terá o seu momento de redenção, depois de muito sofrer, de esgotar os desajustes maiores provocados pelo suicídio, o suicida será socorrido, ele vai se preparar para reencarnar, ele vai voltar à carne, onde vai enfrentar as mesmas situações das quais procurou fugir. É o tal negócio, é o aluno repetente. Você fugiu da escola no primeiro ano, você vai repetir o primeiro ano, nós vamos enfrentar as mesmas situações. Mas em regime de débito agravado, esse é o problema do suicídio. Porque há sequelas no perispírito que vão se refletir no novo organismo quando ele reencarnar. Então, por exemplo, se o cidadão morreu afogado, ele se suicidou no mar, no rio, matou-se, ele lesou determinadas áreas perispirituais e quando ele reencarnar, essas lesões vão se refletir no corpo físico, dando origem a uma asma crônica, o cidadão vai ter asma desde pequeno, dificuldade de respirar, problemas nos pulmões, em face do suicídio. Aquele que tomou soda cáustica vai ter lesões no aparelho digestivo terríveis, que vão judiar muito dele durante a vida, consequência do suicídio. Então, se o cidadão der um tiro na cabeça, dependendo da área perispiritual que foi atingida, ele poderá ter um retardo mental, poderá ter um problema de paralisia cerebral, uma dificuldade de locomoção. Haverá sempre uma sequela para o cidadão aqui na Terra quando ele reencarnar. Já vou adiantando que nós não podemos fazer aí um dicionário de causas kármicas. O cidadão ele tem uma síndrome de Down, por exemplo, ele foi um suicida, não. Pode ter várias causas para a síndrome de Down. Pode ter sido um suicida, ele pode ter sido viciado em alguma coisa, ele pode ter simplesmente escolhido essa experiência por entender que é importante para a sua evolução. Então não há um dicionário para dizer que no presente nós temos determinados problemas causados por determinadas coisas. Não, as origens são variáveis, não vamos pensar assim. Mas o fato é que o suicida sempre terá sequelas que vão se manifestar na formação do novo corpo. Ele vai lutar com dificuldades, ele vai enfrentar problemas decorrentes da agressão que ele fez a si mesmo, e em particular a agressão que ele fez ao seu perispírito. Há situações muito interessantes envolvendo a questão do suicídio, muitas e muitas situações que surgem na Terra que são problemas de suicídio. Por exemplo, às vezes a gente encontra senhoras que desejam muito ter filhos e têm uma dificuldade porque de repente sofre um aborto, sofre dois, três abortos, né? Uma dificuldade para segurar o feto. Haverá uma causa para que isso aconteça? Não raro o problema é do próprio espírito que está reencarnando, que foi um suicida no passado. E ele às vezes provoca um destrambelho tão grande no seu perispírito, no corpo espiritual, que ao reencarnar, ao ligar-se ao novo organismo, esses desajustes acabam repercutindo de uma forma tão intensa que o feto não suporta, ele acaba perdendo as energias e ocorre o óbito, então se dá o aborto. E às vezes a senhora, depois de duas ou três tentativas que surgiu o aborto, ela consegue finalmente ter o filho. É porque a cada tentativa do espírito no processo reencarnatório, ele foi se reajustando. A carne funciona, no caso aí, como um veículo de escoamento das impurezas perispirituais provocadas pelo suicídio. Então, por isso que às vezes acontece a senhora ter dois, três abortos e depois finalmente. É o mesmo espírito tentando várias vezes. Eu sempre comento a respeito do assunto, as pessoas imaginam que são espíritos distintos tentando reencarnar. Não, não. Quando ocorrem abortos simultâneos, esses abortos ocorrem envolvendo um espírito que está fazendo várias tentativas. Ou às vezes a própria mãe foi uma suicida do passado, ou ela foi uma pessoa que teve determinados comprometimentos de ordem sexual, e que usou mal a sua sexualidade, e de repente ela cometeu abortos no passado, que ela não queria responsabilidade de filhos, hoje ela tem dificuldade para engravidar e dificuldade para segurar o embrião, então há tentativas frustradas várias vezes. Então, envolvendo a mãe ou envolvendo o filho, sempre há uma causa no passado. Mas volto a insistir, não façamos um dicionário. Olha, se a coisa é assim, a causa foi tal coisa. Não, uma coisa assim pode ter várias causas que podem acontecer. Agora, em relação ao suicídio, há circunstâncias atenuantes e circunstâncias agravantes. Há circunstâncias atenuantes, você pode dizer alguma coisa que atenua a culpa do suicídio? Sim.
Uma delas é a ignorância, a pessoa que não tem noção do que está fazendo, a pessoa que está dominada por ideias infelizes e ela não pensa, não sabe o que vai lhe acontecer, ela não tem às vezes nenhuma religião para lhe impor algum receio com relação ao suicídio, como acontece com as religiões tradicionais. Isso é uma circunstância atenuante. A outra circunstância atenuante é a questão da obsessão. Há suicídios que são verdadeiros assassinatos espirituais. De repente, o cidadão ele foi induzido. O espírito obsessor não nos obriga, não nos domina, pode nos levar ao suicídio. Mas ele pode nos induzir fortemente. Você está enfrentando uma situação difícil, um problema qualquer? Não, meu filho, se mate, né? Se mate. É, fuja da vida que você vai livrar-se do sofrimento. E às vezes o obsessor está esperando o cidadão no outro lado da vida, ele quer se vingar de passadas ofensas. Então isso nós podemos considerar como circunstância atenuante. A debilidade mental, às vezes a pessoa tem uma debilidade mental muito grande, é o cidadão que tem uma limitação intelectual, né? E até um retardo mental, às vezes o cidadão acaba, até por indução espiritual, ele acaba cometendo suicídio, então a responsabilidade dele é extremamente limitada em face da sua própria condição. Então são circunstâncias atenuantes, que a gente costuma dizer. Agora, há circunstâncias agravantes. Uma delas, a mais importante, é o conhecimento. Você tem conhecimento do que vai acontecer, você tem a ideia de que não é conveniente matar-se. Se você tem um exemplo de pessoas que se mataram e que vem contar para você que a coisa é realmente complicada no além e você se mata, daí você vai responder de uma forma mais intensa, você vai enfrentar problemas maiores. Por isso que o espiritismo é considerado uma vacina contra o suicídio. Estuda o espiritismo, vê os exemplos que nós recebemos de suicidas, pessoas que tentaram fugir dos seus sofrimentos, e a gente vê que o sofrimento depois foi muito maior. Então, peraí, eu estou esclarecido, eu sei que eu posso ter qualquer reação, enfrentar problemas de variadas formas, jamais fugindo dos problemas. Então, o suicida, e o espírita está consciente. Tanto é que nós não vemos, é muito difícil ver um espírita, uma pessoa esclarecida que conhece realmente, se suicidar. Ele sabe que não vale a pena, né? Que não compensa fugir da vida pela porta falsa do suicídio. Uma pergunta que se faz a respeito dessa questão do suicídio, será que não há ajuda espiritual? Se nós vivemos rodeados de espíritos, bons e maus, como diz a doutrina espírita, os bons não se preocupam, não evitam que o cidadão cometa essa loucura de tentar fugir do sofrimento pela porta falsa do suicídio? Sim, é claro, claro que há proteção espiritual. E digo mais, se não houvesse a proteção espiritual, os índices de suicídio seriam muito maiores. A gente enfrentaria uma verdadeira epidemia, né, drástica de suicídio. Os mentores espirituais eles trabalham. Quando o cidadão começa a pensar em se matar, é como se soasse uma campainha de alarme no mundo espiritual. E familiares nossos desencarnados, amigos, conhecidos, mentores, se movimentam, procurando dar condições para que a gente mude de ideia, né? Demover a gente dessa ideia sinistra. Mas há um problema que os mentores enfrentam, é a questão da sintonia. Porque quando o cidadão começa a pensar em se matar, ele entra num processo de conturbação mental, tá? Ele fica com a ideia conturbada. Então ele não tem condição para sintonizar com o mentor espiritual. A vibração dele é aqui embaixo, do mentor é em cima. Não há sintonia. Então os mentores espirituais não conseguem, não têm acesso à mente do suicida para demovê-lo. Então o que fazem eles? Tentam, através de instrumentos de boa vontade, fazer esse trabalho de demover o suicida da ideia do suicídio. Eles procuram as pessoas de boa vontade que possam ser influenciadas. Às vezes uma palavra, né? Às vezes um gesto, uma manifestação de amizade, isso acaba modificando as disposições do suicida. Então eles procuram. O grande problema é que é difícil encontrar pessoas bem sintonizadas, capazes de receber uma influência do mundo espiritual, no sentido de demover alguém que está pensando em se matar. Isso é um negócio complicado. No livro Sexo e Destino,
O André Luiz conta um caso assim impressionante, envolvendo esse assunto. Havia uma jovem, no desenvolver da história, uma jovem que por um problema existencial grave que ela enfrentou, ela começa a pensar em se matar. E a ideia do suicídio não é de repente, né? A pessoa vai alimentando aquela ideia, que vai num crescendo. E essa jovem começou a pensar que ela tinha que se matar. Os mentores espirituais que acompanhavam o seu caso já se mobilizaram procurando encontrar alguém que fosse um instrumento para demover a jovem. E daí os mentores procuram. Mas André Luiz, que relata a história pela psicografia de Chico Xavier, livro Sexo e Destino, André Luiz fala que eles tiveram uma grande dificuldade. Ninguém orando, ninguém pensando em ajudar o próximo, ninguém cogitando de assuntos elevados, de espiritualidade, somente imediatismo terrestre, ideias de negócios, de sexo, de comida, de festa. O comum da humanidade é assim, o povo vibra em sintonia com as coisas da terra, poucos vibram em sintonia com as coisas do céu. Então, diz André Luiz, nós não encontramos ninguém que pudéssemos envolver, influenciar, para ajudar a jovem. O que aconteceu? Acabou ocorrendo uma tragédia em circunstâncias realmente trágicas ali, envolvendo a morte da jovem, porque a espiritualidade não conseguiu evitar que acontecesse, por não encontrar um instrumento de boa vontade. Eu vou relatar um fato que se deu comigo, envolvendo essa história, essa questão da influência dos benfeitores espirituais para mudar as nossas disposições. Então, há muitos anos atrás, no Centro Espírita Amor e Caridade, eu diria aí a coisa de uns 50 anos atrás, eu frequentava o Centro Espírita Amor e Caridade, cidade de Bauru, um centro grande. Nós tínhamos uma reunião aos domingos, no horário das 15 horas, e eu frequentava essa reunião, participava, né? Havia aplicação de passes, atendimento de pessoas necessitadas. E começou a frequentar essa reunião um rapaz que viera de fora. Ele veio para fazer um tratamento, né? A gente notava que tinha algum problema. E esse rapaz eu conhecia assim, de ser apresentado a ele, né? Não cheguei a ter um papo com ele, uma conversa, assim, um relacionamento. Mas o rapaz morava, por coincidência, ele morava no mesmo prédio que eu. Eu morava num prédio de apartamentos, ele morava no quinto andar e eu morava no segundo andar. Nunca conversamos no prédio, nunca nos encontramos lá. E num domingo, eu saio do centro, por volta de 17 horas, e vou para casa. Entro no prédio. Quando eu entro no prédio, eu vou pegar o elevador, me bateu uma ideia, vamos fazer uma visita para o rapaz, né? Afinal ele frequenta o centro, mora no mesmo prédio, e a gente não tem nenhum relacionamento, né? Fazer uma visita de cortesia, né? Para iniciar aí um relacionamento. Eu estou entrando no prédio, a ideia é de ir para o quinto andar onde ele morava. Mas eu refuguei a ideia. Não entrei no elevador, não, estou cansado, apertei o segundo andar, fui para casa. Entrei no apartamento, comi alguma coisa, deitei um pouco, acordei ali por volta de 6h30, tomei banho, saí para ir ao cinema. E quando eu saio na entrada do prédio, havia uma agitação, um corpo de bombeiros estava ali, tinha uma ambulância, carro da polícia, um monte de gente ali conversando na entrada do prédio. E eu perguntei para o zelador, mas afinal, o que está acontecendo aqui? Ele falou, não, fulano no quinto andar matou-se, deu um tiro no peito. E eu fiquei estarrecido. E daí eu percebi que, na verdade, mentores espirituais tentaram me usar quando eu entrei no prédio para livrar o rapaz do suicídio, porque é aquilo que eu comentei, às vezes uma conversa, uma palavra, né, uma saudação, às vezes de repente você muda a disposição do suicida. Mas eu não fui, eu refuguei. Agora alguém vai perguntar, você se sente culpado? Não, não me sinto, porque eu não tinha a mínima ideia de que eu estava sendo inspirado por mentores espirituais para ajudar o rapaz. Se eu tivesse noção mínima, eu não teria refugado. É por isso que nós precisamos prestar muita atenção nos nossos pensamentos, nos nossos impulsos. Às vezes você tem um impulso, ó, visite o fulano, vai fazer um telefone para o Beltrano, ele está com uma dificuldade, ele está doente, está assim, assado. Às vezes essas ideias que surgem na nossa cabeça representam apelos de benfeitores espirituais que querem ajudar uma pessoa que está em dificuldade, ou está deprimido, ou está triste, não está necessariamente pensando em se matar, mas é uma pessoa que pode se beneficiar do nosso contato.
Então, a lição que eu aprendi aí é que a gente não deve refugar os bons impulsos. Sabe quando você tem um bom impulso de fazer alguma coisa por alguém, de ligar por alguém, de visitar um enfermo, não refugue, porque pode ser um mentor espiritual desejando que você vá atender uma pessoa que está precisando de uma ajuda, até de uma boa palavra. Agora, eu falei de um exemplo negativo, vou contar um exemplo positivo, que eu relato, inclusive, no meu livro Para Viver a Grande Mensagem. É um exemplo que eu acho muito edificante e que vale a pena a gente passar para frente. É a história de um pregador espírita, um homem muito dado, muito fraterno, né? Um bom comunicador, se comunicava bem com as pessoas. E ele um dia foi fazer uma palestra num presídio. E antes da palestra, chegou bem cedo, estava andando lá pelas dependências do presídio, passou pela biblioteca. Quando ele passa pela biblioteca, ele olha lá dentro, tinha um preso, só um preso, estava lendo, debruçado lá sobre um livro. Esse confrade, que era muito fraterno, ele se aproximou do preso e o saudou alegremente. Ah, meu irmão, como está? Tudo bem, lendo um pouco, faz bem. Os bons livros iluminam o espírito, aquecem o coração. E por aí foi, numa torrente de palavras amigas, extravasando fraternidade pura. O preso olhou meio assustado para aquele visitante que ele não conhecia, né? Aquela intimidade de alguém que ele nunca tinha visto na vida, mas ele acabou rendendo-se à simpatia do visitante. E conversaram durante algum tempo, uma coisa muito boa. O preso se sentiu muito bem conversando com ele. Mas quando chegou a hora da palestra, o nosso confrade falou: ah, meu irmão, vamos lá, vamos no recinto de palestra lá, vamos ouvir alguma coisa boa para você. O preso não tinha intenção nenhuma de ir para um setor de palestras, ouvir uma palestra, mas novamente acabou rendendo-se à simpatia do visitante e foi lá. E o nosso confrade, ele tinha um tema já definido, mas na hora de apresentar a sua palestra, ele resolveu mudar o tema e falou sobre o suicídio. Falou longamente, uns 40 minutos a respeito do suicídio, explicando as origens do suicídio, as causas, as consequências do suicídio, o que a pessoa vai sofrer, enfim. Tudo aquilo que nós estamos comentando aqui, ele comentou resumidamente, falando que o suicídio é realmente o maior problema que pode envolver a vida do espírito. E que o cidadão tem que enfrentar as suas provações procurando fazer o melhor, sem se deixar dominar por sentimentos negativos, para que ele tenha realmente um saldo credor, ele possa resgatar os seus débitos e fazer jus a um futuro melhor, enfrentando com serenidade, com dignidade os seus sofrimentos. Falou e concluiu dizendo: olha, meus irmãos, vocês estão todos presos aqui, enfrentando problemas graves. Eu sei que a privação da liberdade é uma coisa muito complicada, muito triste, dolorosa, mas vocês estão sendo testados, estão ressarcindo o seu débito para com a sociedade e para com a sua própria consciência. Fiquem felizes porque estão tendo a oportunidade de se redimirem e de poderem saírem daqui e terem uma vida decente, uma vida digna, como Deus espera de todos. E por aí foi. Ele era realmente dono da palavra, tinha o dom da palavra. Falava muito bem, envolveu muito bem os presos. E quando ele terminou, para completar o seu trabalho, ele abriu uma pasta, tirou vários exemplares de O Livro dos Espíritos e distribuiu aos presentes. Deu para todos, para aquele preso com quem ele conversara na biblioteca, ele deu o livro e falou: ó, meu irmão, leia, você gosta de leitura? Leia atentamente, aqui você encontrará respostas para muitas dúvidas da sua vida. O preso agradeceu, ele despediu-se e partiu. Alguns dias depois, ele recebeu uma carta daquele preso. Uma carta onde ele dizia mais ou menos assim: prezado senhor, desculpe estar incomodá-lo, mas eu não poderia deixar de lhe manifestar a minha gratidão, dizendo-lhe que o senhor salvou minha vida. Naquele dia em que o senhor entrou na biblioteca, eu não estava lendo. Meus olhos estavam pousados sobre o livro, mas o meu pensamento era um vulcão. Mares e dores e contrariedades haviam atingido um ponto de saturação. E eu só pensava em morrer. Estava justamente pensando como fazer para me matar quando o senhor entrou. Jamais esquecerei
a sua saudação alegre, a sua manifestação de fraternidade, o carinho com que me tratou, aquilo foi uma bênção na vida. A sua palavra na palestra alertou-me quanto à loucura que eu ia cometer. Depois, as suas pregações e o seu livro realmente mudaram a minha vida. Esse livro é uma maravilha. Respondeu a todas as minhas dúvidas. Eu sei agora que ninguém sofre inutilmente. E eu estou cumprindo aqui na cadeia não simplesmente meu débito para com a sociedade, mas o meu débito para com a minha própria consciência. Eu quero lhe agradecer. O senhor não me salvou a vida apenas no sentido de evitar que eu me matasse. O senhor me salvou a vida como espírito encarnado, como alguém que agora, a partir de agora, vai tentar aproveitar integralmente as oportunidades que a vida está me oferecendo em favor de minha reabilitação. E vim os agradecimentos finais, a assinatura do preso. E eu diria simplesmente o seguinte: se esse nosso confrade nada mais tivesse feito na sua vida, a sua vida já estaria justificada. Ele salvara um homem. Mas ele não salvou apenas um homem, ele salvou muitas vidas. Salvou muita gente da inércia, do acomodamento, com a sua pregação vibrante, sempre nos convidando ao exercício da fraternidade. Que é exatamente o que o Espiritismo nos faz, né? Procura nos dar sempre uma orientação segura de que nós não precisamos apenas enfrentar os desafios da vida, conservando a disposição de viver, mas, sobretudo, exercitar os valores da solidariedade, da fraternidade, que nós recebemos em orientação de Jesus, principalmente, e que a nossa felicidade depende exclusivamente de fazermos isso, de cumprirmos aquilo que Jesus espera de nós. Algumas questões são levantadas quando se trata do suicídio. A primeira questão é a questão da eutanásia. Afinal, a eutanásia, a chamada morte branda, é algo aceitável? O cidadão é um paciente terminal, está lá, como se costuma dizer, nas vascas da agonia, não mais para lá do que para cá. Vamos abreviar os seus padecimentos, né? Vamos abreviar que ele possa partir em paz? Não. O Espiritismo é muito claro a esse respeito. Aliás, todas as religiões combatem a eutanásia. Porque a eutanásia transfere a morte da pessoa do mundo espiritual, de Deus, para o paciente, ou para a família, ou para o médico. Não, ninguém tem o direito de decidir que chegou a hora do cidadão desencarnar, está sofrendo muito. Não, isso aí é assunto de Deus. Então a eutanásia não é aceitável sob o ponto de vista espírita. Temos que cuidar do cidadão. Há, na atualidade, um conceito em medicina que é muito interessante, a questão da ortotanásia. Ortotanásia é o seguinte: você, quando o paciente é terminal, suspenda toda a medicação tendente a curá-lo ou restabelecer a sua saúde, porque não vai curar mesmo, ele é paciente terminal. Então ele vai ter uma medicação apenas para evitar o sofrimento. Ele poderá ficar dormindo, ele vai ter uma medicação para não ter dores, então esse seria a ortotanásia. Ajudar o paciente a enfrentar aquela situação, mas sem fazer nada, absolutamente nada, que possa representar um empenho de cura, porque isso apenas vai prolongar a sua agonia. Ele é um paciente terminal, está na hora de partir, então nós devemos deixar que a natureza siga o seu curso. Chegou a sua hora que ele possa partir. Tem outros aspectos interessantes envolvendo a questão do suicídio, como, por exemplo, o suicídio inconsciente. O Espiritismo nos fala muito a esse respeito. Quer dizer, a pessoa que não tomou consciência de que o seu comportamento está favorecendo o suicídio. Digamos assim, o cidadão que fuma. Hoje está demonstrado que o cigarro, ele provoca uma série de problemas, né? Ele tem mais de 4 mil substâncias que provocam problemas no organismo. Começar pelo câncer nos pulmões, né? Ou pode ser o câncer no esôfago, na laringe, no estômago, distúrbios circulatórios, enfim. Há mil problemas que envolvem o câncer. O cidadão morre antes da hora, porque ele comprometeu o seu organismo com o cigarro. O mesmo acontece com o álcool. O álcool, literalmente, quando a pessoa é viciada, é dependente, o álcool literalmente cozinha o fígado, né? Os casos de cirrose hepática, então vai morrer antes da hora. Drogado, então, não se fala, né?
uma conturbação tão grande que ele provoca no organismo que costuma-se dizer que o craque, a expectativa de vida do craqueado, cidadão que consome em larga escala o craque, o viciado, é de 25 anos. Isso é levantamento feito. Dificilmente ele passa dos 25 anos. Então é um negócio, e daí? Aquele que morre assim, ele chegou a hora dele? Não, claro, ele provocou a própria morte. Ele vai responder no mundo espiritual na condição de suicida. É lógico que a sua situação vai ser tão grave quanto de um suicida, porque ele não tinha intenção de se matar, mas ele deveria resguardar o corpo. Ele não teve o cuidado. Nosso corpo é uma máquina maravilhosa que Deus nos concede para as experiências na carne. Então nós temos a obrigação de cuidar do corpo, porque ele não é nosso, ele é de Deus, é concedido por um empréstimo. Se você maltrata o corpo, morre antes da hora, você vai responder por isso. Então há muitas situações em que o cidadão, de repente, ele está pura e simplesmente criando uma contingência que vai levá-lo a morrer antes da hora. Você vê pessoa deprimida, por exemplo. Tem pessoas extremamente pessimistas, tristes, deprimidas, só pensam em coisas ruins, só pensam mal do semelhante, acham que ninguém gosta delas, que as pessoas tramam contra elas. Tem pessoa que é assim. O que que acontece? Uma pessoa assim, ela provoca um problema nos mecanismos imunológicos, um enfraquecimento dos mecanismos imunológicos, e de repente ela vai ficar vulnerável a doenças graves como o próprio câncer. O câncer muitas vezes é pura e simplesmente uma célula com defeito de fabricação. A nossa medula produz células indefinidamente, a vida toda, na reprodução constante do organismo, na reprodução das células que sustentam o organismo. Às vezes sai uma com defeito de fabricação. Ao invés dela se integrar no organismo, ela passa a constituir um corpo estranho no organismo. Daí é um problema muito sério, porque esse corpo estranho, ele vai crescendo, as células vão se multiplicando, é um invasor, é o câncer, que vai se disseminando, deita a raiz, acaba matando o hospedeiro. Por quê? Porque a pessoa deprimida, ela favoreceu um enfraquecimento dos mecanismos imunológicos. Assim como o cidadão que é muito valentão, muito briguento, irritado, né? O tirano doméstico resolve tudo no grito, e a gente cansa de ver isso daí, infelizmente, pessoas que não têm uma educação, essa é a verdade. O cidadão acaba provocando um esboroamento também dos mecanismos de circulação sanguínea. Acaba tendo uma pressão arterial alterada, alta, e tem problemas de circulatórios, acaba envolvendo o coração. Um belo dia o cidadão tem um infarto fulminante. As pessoas costumam dizer assim, é que bela morte, né? Morreu como um passarinho. É a pior morte, porque o cidadão pura e simplesmente morreu antes da hora. O coração não aguentou a sua irritação, o seu estado de agressividade. Ele acabou se ressentindo como se ele tivesse implodido. A própria pessoa criou condições para que isso acontecesse. Então nós podemos notar que muitas vezes há o suicídio inconsciente da pessoa que não tomou cuidado com relação à sua vida. Nós vemos, por exemplo, o problema de acidentes de estrada. O espírita muitas vezes fala, não, os acidentes representam cobranças kármicas, a pessoa chegou a sua hora, a pessoa tinha que morrer assim, negativo, não chegou a hora. A maior parte das vezes o cidadão simplesmente provocou a própria morte e infelizmente até a morte de outras pessoas. No Brasil morrem anualmente perto de 50 mil pessoas em acidentes de trânsito. 40%, isto é, perto de 20 mil pessoas no mínimo, provocam acidentes por estarem alcoolizadas, não está embriagado. E nós sabemos que o álcool, ele provoca problemas na atenção da pessoa. Ela fica menos vigilante, ou fica mais ousada também, cometendo excessos, imprudências, excesso de velocidade. Acaba o cidadão provocando um acidente, morre e até mata pessoas. Não chegou a hora nem do cidadão, nem das outras pessoas. Ele simplesmente provocou a morte. Então imagine um cidadão que vai para o mundo espiritual, suicida inconsciente, que provocou a própria morte e matou outras pessoas também. Ali é a responsabilidade dele. Por quê? Porque a pessoa não tomou cuidado com a própria vida. Então esse detalhe deve ser levado em consideração. Nós temos que ter cuidado com o nosso corpo, cuidado com as nossas ações, com a nossa vida.
que de repente você pode projetar-se no mundo espiritual por imprudência sua. Cuidar mal do corpo, por não respeitar as regras da vida, em particular as regras de trânsito. Circular com seu automóvel você tem que respeitar. Onde está escrito lá que você não pode exceder 80 quilômetros, aquele limite foi imposto por técnicos que estudaram aquele trecho de estrada e chegaram à conclusão que seria conveniente que a velocidade máxima fosse 80 quilômetros. E tem aquele trecho lá que o motorista acha ruim, que baixaram para 40 quilômetros ou 50, onde já se viu baixar para isso. Há razões para isso, para evitar acidentes. Então tudo isso deve ser levado em consideração. Nós temos que respeitar as regras da vida, isso é fundamental. Respeito pelas regras da vida. Respeito pelas regras do corpo, as necessidades do corpo. Fazer tudo certo. Para que um dia, quando chegar a nossa hora, nós possamos partir para o mundo espiritual, porque chegou a nossa hora. E não por termos malbaratado a experiência da vida, cuidando mal do corpo, cuidando mal da nossa vida. Algumas perguntas que são apresentadas sempre quando se levanta a questão do suicídio. Por exemplo, quanto tempo levará o suicida para se recompor? Uma pergunta frequente. Aí eu digo o seguinte, depende do suicida, depende das circunstâncias. Há, como eu já comentei, circunstâncias agravantes, atenuantes, né? Mas ele vai ficar um bom tempo no mundo espiritual até que ele esgote os desajustes maiores provocados pelos próprios suicídios. Depois será socorrido numa entidade socorrista do mundo espiritual, depois vai reencarnar. Agora, ele vai ter que se recompor, aquilo que eu falei, ele vai reencarnar com sequelas, com limitações físicas, mentais. Chico Xavier dizia que o suicida levará aproximadamente 200 anos para se recompor. Pode ser mais, pode ser menos, depende muito da condição do suicida. Mas não é um tempo breve, não, vai demorar algum tempo. O suicídio é um negócio muito grave. Pessoas que saltam de um edifício em chamas cometem suicídio? Não, elas simplesmente estão submetidas a uma situação ali. Nas Torres Gêmeas, nos Estados Unidos, quando houve aquele atentado violento, muitas pessoas saltaram. Agora, dizem os especialistas que a temperatura no edifício em chamas, quando você está perto das chamas, ela é tão elevada que o seu corpo praticamente começa a derreter. Então é um ato instintivo de defesa. Instintivamente a pessoa procura o abismo. Não é suicídio não, será muito bem amparada pelo mundo espiritual, dado a circunstância em que se deu a sua morte. E a questão, levantando esse problema, uma questão correlata, né, a questão do homem-bomba, que hoje é uma coisa comum lá no Oriente Médio, os homens-bombas, Saddam, ele é doutrinado, os seus mentores que lhe dizem que se ele explodir e matar muita gente, ele vai para o paraíso, será um mártir muito bem amparado na espiritualidade, ele vai ter 72 virgens a atendê-lo, não sei de onde tiraram essa ideia, esse número, né? Mas seriam 72 jovens para fazer a delícia do cidadão no paraíso, uma ideia totalmente fantasiosa, absurda, que não tem nada a ver com a realidade. Mas eu tenho muita pena do homem-bomba, porque ele, além de cometer o suicídio, ele mata muita gente. Então ele tem agravante de matar sem matar. É bem verdade que na maior parte das vezes são jovens ingênuos que não têm muita noção das coisas e que sofrem uma verdadeira lavagem cerebral dos seus mentores. Mas de qualquer forma, eles fazem estragos muito violentos no seu corpo espiritual e vão demandar muito tempo para se recompor. É uma situação muito complicada. Eu lamento muito. Quando eu fico sabendo de uma situação dessa natureza, eu não tenho pena apenas das vítimas, não tenho pena dele, do homem-bomba. Seu sofrimento vai ser terrível. A pessoa fala assim, a minha esposa faleceu, meu filho também, num acidente, e eu não suporto essa vida, eu quero morrer para encontrar a minha esposa e meu filho. Olha a ideia, nunca permita que essa ideia tome corpo na sua alma. É uma ideia totalmente distanciada do bom senso. O suicida não vai encontrar o seu familiar que ele procura pelo suicídio, não. Ele vai para a situação de sofrimento, vai ficar isolado, longe do familiar, vai ter muita dificuldade depois para reencontrar aquele que ele pretendia encontrar com o suicídio. Eu me lembro de uma história que uma senhora me contou, muito interessante, que ela
casada, vivia muito bem com o marido, amor de almas gêmeas, né, almas afins, se dava muito bem, muito feliz, mas o marido teve um problema grave e acabou falecendo. E ela começou a alimentar essa ideia de que deveria morrer para encontrar com o marido. Havia uma ligação tão íntima entre eles, se amavam tanto que certamente ela morrendo logo encontraria. E ela ficou alimentando essa ideia, já estava pensando em como se matar, quando, para a felicidade sua, ela participou de uma reunião mediúnica, sem ela mesmo saber como, de repente, ela que não era espírita, se viu numa reunião mediúnica. E se manifestou um espírito, ninguém menos que o seu marido. O marido se manifestou, ele pediu pelo amor de Deus que não cometesse aquela loucura. Você não vai me encontrar, falava. Você vai para uma região de sofrimento, nós ficaremos separados por muito tempo, vai ser tudo muito difícil. Você enfrente a nossa separação, eu sofro aqui com a nossa separação, você também, mas tudo bem. Confiemos em Deus, quando chegar a sua hora, que aprouver a Deus que você parta, então nós poderemos nos reencontrar. E essa senhora comentava comigo, abençoada doutrina espírita, não fosse essa reunião e eu teria realmente cometido essa autêntica loucura que é o suicídio. Bom, o suicida que se arrepende no mundo espiritual vai para um mundo melhor? Bom, eu diria o seguinte, todos os suicidas acabam se arrependendo, não tenho dúvida nenhuma. Ele vai sofrer tanto e vai enfrentar problemas tão sérios na espiritualidade que vai chegar um momento que ele vai se arrepender. Aquele momento em que ele vai cair em si, segundo a expressão da parábola do filho pródigo, momento em que a gente reconhece que fez uma bobagem, estamos afastados de Deus, que precisamos voltar. Então o suicida terá o seu momento de despertar, o cair em si. Então ele será amparado tranquilamente, isso pode levar alguns anos, pode levar decênios, vai depender da sua reação, mas ele será muito bem amparado. Ninguém está isolado, ninguém está perdido para sempre. Mas ele vai colher as consequências do suicídio, né? Vai toda essa tramitação a que fiz referência, vai ter que enfrentar para se recompor, para ter condições de reinsetar a sua viagem evolutiva, como todos nós, né? Superando as consequências do suicídio. Uma pergunta que se faz quando se cogita do suicídio, como é que eu vou evitar o suicídio? Bom, em primeiro lugar, meu amigo, procure conhecer o assunto. Né? Quem lê o livro Memórias de um Suicida, como eu comentei, é uma vacina contra o suicídio. Então nós temos que, fundamentalmente, não permitir que tome corpo em nós a ideia de que seria bom morrer. Né? Tem gente que fala assim, ah, por que Deus não me leva, que eu queria morrer, eu não aguento mais o fulano, o beltrano, a família, o negócio, a pobreza. Nunca, nunca falemos isso. Jamais. Pensemos que seria melhor morrer, porque é por esse pensamento que muitas vezes nós abrimos brecha para a influência de espíritos que querem nos induzir ao suicídio, e o cidadão que está pensando que seria melhor morrer, amanhã ele já estará pensando em como se matar e depois da manhã ele se mata. Porque ninguém se mata de repente, é uma ideia que vai se sedimentando, que vai tomando corpo na nossa alma, a partir do momento em que nós começamos a pensar que seria melhor morrer. Vamos lembrar com o apóstolo Paulo, se Deus estiver conosco, quem estará contra nós? Eu tenho confiança em Deus. Ah, minha situação está difícil, ah, estou muito doente, ah, o ente querido me abandonou, o ente querido morreu, aconteceu isso, aquilo, não. Deus não nos dá nenhum sofrimento superior às nossas forças, primeira coisa. O homem que fala que não está aguentando o sofrimento, falta-lhe humildade. Falta de submissão à vontade de Deus. Isso é que é fundamental. Eu tenho que me submeter. Aconteceu, Deus sabe o que faz. E Deus jamais, jamais nos dará um sofrimento superior às nossas forças. Se você acha que o que você está sofrendo é superior à sua capacidade, você está enganado. Porque Deus seria injusto se fizesse isso conosco. Seria demonstração de ignorância de Deus. Não, Deus nos dá aquilo que nós podemos passar. Lembra a história daquele homem que reclamava da sua cruz, né? É, porque a minha cruz é muito pesada, porque eu não aguento, porque eu não quero carregar. Então ele foi facultado que ele escolhesse outra cruz. Ele foi lá para o departamento de cruzes e foi lá trocar sua cruz. Lá deixou do lado e procura daqui, procura dali, examina uma, examina outra, até que ele chegou à conclusão, essa daqui está de bom tamanho, está de acordo. E ele escolheu uma cruz. E de repente ele percebeu que a cruz que ele escolheu era exatamente aquela cruz que ele estava carregando.
Quer dizer, era a cruz que ele tinha que carregar e a cruz compatível com as suas forças. Ninguém carrega a cruz superior. Então, se nós pensarmos assim, já é um pensamento positivo. Não, com a ajuda de Deus eu vou conseguir, eu vou superar os meus problemas, eu vou encontrar a possibilidade de seguir adiante, solucionar os problemas, encontrar uma situação melhor, enfim, vou ser feliz. E para terminar, o que nós poderíamos fazer no sentido de conservarmos a nossa estabilidade, de enfrentarmos os nossos problemas com diligência, com coragem, com disposição? Eu diria que o fundamental é que nós coloquemos um pouco de amor naquilo que fazemos. Falta muito amor na nossa vida. Nós não fazemos as coisas com legítimo amor. Porque quem faz com amor faz bem feito e estará sempre bem, porque o amor é o hausto do Criador, é a lei suprema do universo. Quando nós nos integramos no amor, nós enfrentamos qualquer situação, nós enfrentamos qualquer problema de uma forma tranquila, equilibrada e feliz. É a questão, como diz Casimiro Cunha em Psicografia de Francisco Cândido Xavier, Casimiro Cunha, o nosso grande poeta, é você botar amor naquilo que faz. E mais exatamente, botar cada vez mais amor naquilo que você está fazendo. Se nós colocarmos amor na nossa vida, tudo será mais fácil. Casimiro Cunha diz assim: rogas à vida o roteiro da esfera superior. E a vida responde sempre: ajuda com mais amor. Buscando desse modo o caminho renovador, em toda dificuldade, ajuda com mais amor. Se esperas pelo futuro como um ninho aberto em flor, arando a terra do sonho, ajuda com mais amor. Recebe, pois, o infortúnio com desassombro e valor. Se a provação recrudesce, ajuda com mais amor. Suporta com paciência a nuvem do dissabor, buscando nova alegria, ajuda com mais amor. Caluniaram-te a vida? Perdoa, seja quem for. Quem vive para a verdade, ajuda com mais amor. Feriram-te as esperanças, brandindo o verbo agressor? Não critiques nem te queixes. Ajuda com mais amor. Amigos desavisados trouxeram-te sombra e dor, diante de todos eles, ajuda com mais amor. Ante o jogo das ilusões que o mal te vem a propor, no cultivo da humildade, ajuda com mais amor. Se esperas alcançar a comunhão do Senhor, arrima-te à caridade. Ajuda com mais amor.